Isso aí é continuação. Continuação da confiança negativa. Confiança negativa, parte 2. Ódio e revolta. Valeu por vocês terem ficado aqui até agora para escutar o EP. O que nós fizemos aqui foi um pouco do nosso trabalho realizado há pouco tempo. Agradecemos ao pessoal do festival, à organização, às bandas que nós conhecemos aqui. Sou de coração.